Veja agora os destaques da semana do Parlamento Municipal de Santa Maria, no Minuto da Câmara. No dia 9 de outubro, os vereadores aprovaram formação de comissão especial que irá tratar sobre animais comunitários, que são os animais que vivem na rua, mas que são cuidados pela comunidade. A comissão irá analisar novo texto no Código de Posturas do município. A falta de leitos no Sistema Único de Saúde para atender a região foi tema de debates entre prefeitos, secretários de saúde e gestores de hospitais. A secretária de Saúde, Liliane Mello, informou que faltam mais de 300 leitos no SUS para atender a comunidade. A reunião foi promovida pela Comissão de Saúde e aconteceu no dia 8 de outubro. Em sessão solene, no dia 9 de outubro, a Câmara entregou a medalha Mérito em Educação, professora Solange Kretzig, ao professor Ricardo Rossato. A homenagem é alusiva ao Dia do Professor, que é comemorado no dia 15 de outubro. A Câmara sediou a premiação do concurso cultural Curto a Vida, Não Curto o Álcool, na última quarta-feira. Alunos das escolas de Santa Maria foram premiados nas categorias Desenho, Poesia, Texto e Vídeo. Já os professores concorreram nas categorias Projeto a Ser Desenvolvido e Projeto Concluído ou em Andamento. A Comissão de Políticas Públicas, Assuntos Regionais e Distritais recebeu representantes da Associação dos Condutores de Táxis, a ATASME, na última quinta-feira. Na ocasião, os taxistas pediram a atenção dos vereadores para o cumprimento da legislação e anunciaram o lançamento do aplicativo Táxi Legal, que está previsto para o dia 19 de outubro. A Comissão de Educação, Cultura e Lazer recebeu a presidente do Conselho Municipal de Educação, Luciane Maffini, para tratar das demandas do Sindicreches. Na ocasião, Luciane informou que concederá uma vaga para o sindicato no Conselho. Os detalhes estão disponíveis no site da Câmara. A exposição Massa Folhada no Ritmo da MPB pode ser conferida até o dia 24 de outubro na Sala Eduardo Trevisan. A mostra, que é uma homenagem ao professor e cartunista Málcio Rodrigues, traz paródias de clássicos da MPB e foi desenvolvida pelos alunos do terceiro ano do ensino médio da Escola Silon Rosa. Siga acompanhando as atividades da Câmara Municipal de Santa Maria no site, YouTube, Facebook e também na TV, no canal 16 da NET. TV Câmara, a tela da cidadania.